horror dice and we'll get this. Also, if you're in the dream and you're about to check the time you have on the dream, you have like half a minute or something, just use all your cooldowns on the dream, because when you wake up, all your big cooldowns are gonna be refreshed. Everything but Bloodlock. Use all your cooldowns on the dream. Even if you're a healer, just use them all. Any cooldown. Dream gets reset the moment you exit the dream. Just in case you're wondering. My English wasn't good enough. Take first place. Just so you know, man. It's okay. O pesadelo corrompeu dragões, deuses e lendas. Sua queda será simples e rápida. Aceitem o sonho, campeões. Ele pode salvá-los. Não! Eu não permitirei! Eu vou cortar o seu coração! Hora de cortar a sua última ligação com a vida mortal! Eu vou cortar o seu coração! Hora de cortar a sua última ligação com a vida mortal! Hora de cortar a sua última ligação com a vida mortal! Hora de cortar a sua última ligação com a vida mortal! Eu vou cortar o seu coração! Está longe demais. De cortar a sua última ligação com a vida mortal. Eu isolarei você do mundo desperto. Eu vou cortar o seu coração! Get ready to dispel conning, PK. Eu vou cortar o seu coração! Who's the next spot? Dispel conning, please, PK. Isolarei você do mundo desperto! Está fora de alcance! I will take the first place. Eu vou cortar o seu coração! Hey, we're cleansing at 3 stacks, not 2. Aceitem o sonho, campeão! Ele pode salvá-los! Não! Eu não permitirei!
Os derrubarei um por um. Someone in the dream just fell Connor. That's a fast on the three stacks. Over the boss to the center. Over the boss to the center. Center. Kill the inconceivable wars. Be res on dumpster, please. Esbagar os seus sonhos! Healers, say when you're out of the dream, please. I'm out. Listen. Fuck you, Postax. The priest is still in, he can do all the work right now. Sinta a devastação do pesadelo! Priest dispel dumpster, please. Add. Preciso chegar mais perto. Priest dispel dumpster, please. Priest, you're in the dream, you should be spelling. Not at two stacks. Preciso de mais mana. Oh, there's a horror right on the boss. É hora de esmagar os seus sonhos. Você é do mundo desperto! Meus adeus nunca são esquecidos! Everybody! Nice job, everybody! Heróis, campeões,
Venham e ouçam-me. Por muito tempo, o pesadelo foi um câncer ansioso para consumir o sonho Esmeralda. Se Chavius tivesse conseguido, a corrupção dele teria dominado Azeroth, criando o pesadelo vivo. Seu triunfo restaurou o sonho e protegeu o mundo. Os aliados de Chavius nunca desistirão. Mas pelo menos este caminho está fechado para eles. Para honrar sua coragem, eu ofereço uma passagem para o coração puro dos sonhos. Quando sentir a essência da vida brotando sob seus pés, saiba que ela persiste hoje graças a seus feitos.